Boa noite. Quando você sonha com lagarto, isso sugere um período de mudanças em sua vida. Essas transformações serão impulsionadas pela sua criatividade, indicando que sua mente está em plena atividade. Aproveite esse momento para explorar sua imaginação e confiar na sua intuição. Valeu, deixe um like e inscreva-se até logo!